Bruna, tudo bem? Tudo ótimo, obrigada. Bom, tá aqui, ó, First Pathway Partners. Aí ela vai explicar direitinho, eu acompanhei, visto e assim por diante, correto? Correto. Então, nós somos um centro regional, somos uma empresa americana que especializa no visto de investidor EB5, que é uma maneira para estrangeiros conseguirem a residência permanente, o Green Card. Então, através de um investimento que hoje em dia é de $800,000 por um período de 5 anos, é possível conseguir a residência permanente, o Green Card, para toda a família. Eu vi que você explanou direitinho, falando assim, olha, não é assim que você sai de uma vez, que você vai para os Estados Unidos, você deu muitas minúcias e detalhes, correto? Correto, são muitos detalhes para a gente nem conseguir explicar todos os detalhes aqui. Eu precisaria falar por uma hora para explicar todos os detalhes, então eu fico disponível para quem tiver interesse, né, nesse assunto, mas realmente é um dos únicos caminhos para muita gente conseguir a residência permanente. O evento Mudar do Brasil, como é que você sentiu como um todo? Você participou, você foi uma das palestrantes, como é que você sentiu o evento? Achei muito bom essa ideia, principalmente de chamar, né, o Ricardo Morim, uma pessoa tão entendida sobre assuntos de economia, já morou fora, e trazer todos esses especialistas em diferentes áreas, todas relacionadas à imigração para os Estados Unidos. Foi realmente um evento muito bem bolado e diferente. Achei que foi muito bom e a receptividade, né? Obviamente muita gente compareceu. Acho que a chuva não ajudou, mas demonstrou muito interesse aqui do público de São Paulo. Te agradeço, parabéns. Obrigada. Pela tua palestra. Parabéns pelo esclarecimento, que foi claro e limpo e todo mundo entendeu. Muito obrigada. Tá aí, mais uma.